Letícia tem 18 anos e mantém uma rotina de estudos de até 4 horas por dia para enfrentar o Enem. Muito estudo, eu estudo 4 horas por dia, toda semana, para ver se eu consigo uma boa pontuação para me passar, para me fazer biomedicina. Foi um dia dedicado a revisões em escolas públicas e privadas. Os candidatos aproveitaram para tirar algumas dúvidas. No sábado, primeiro dia do exame, vão ser 4 horas e meia para as provas de Ciências Humanas e Tecnologias e Ciências da Natureza. No segundo dia, 5 horas e meia para as provas de Linguagem, Códigos, Matemática e Redação, a mais temida pelos candidatos. Antes de responder a qualquer questão, ele precisa ler primeiro o tema, esse é o meu conselho, e planejar o texto, fazer pelo menos um planejamento. Os candidatos são orientados a levar caneta transparente preta, documentos de identificação pessoal, o cartão de inscrição do Enem, água, o uso de celulares é proibido. Este ano, 206.658 candidatos fazem as provas do Exame Nacional do Ensino Médio no Piauí. As provas começam pontualmente ao meio-dia, hora local, 1 hora da tarde, horário de Brasília. A Secretaria Estadual de Educação recomenda que os alunos cheguem aos locais de aplicação das provas com pelo menos 1 hora de antecedência. Os alunos que, por questões religiosas, não realizam nenhuma atividade até às 6 horas da tarde do sábado vão receber um tratamento diferenciado no Enem. Esse aluno, ele tem que chegar na prova, no horário da prova, igual aos demais. Ele tem que ter acesso à prova ao meio-dia, só que ele vai ficar numa sala reservada. Ele fica a tarde inteira na sala, juntamente com todos os outros na mesma situação dele, aguardando que dê as 18 horas para ele começar a fazer a prova. Então, ele não tem acesso à prova posteriormente, acesso ao local da prova posteriormente. Ele tem que entrar junto com os demais. Se ele não chegar, por exemplo, até meio-dia, ele não vai ter acesso ao local de prova.